que eu vou fazer, então? Então, eu preparei rapidamente isso. Baseado em Thomas Leach, ou, não me lembro o título, deu um título, Letter, A Thousand Flowers Bloom. Algumas das ideias de Thomas, geralmente, geralmente chamado de, todo mundo chama ele de Tom Leach. Ok, de, primeira coisa, acho que eu já falei isso, já perguntei isso antes, de onde que vem essa citação de Let the Thousand Flowers Bloom? Alguém sabe? Ou acho que eu já falei. Silvia sabe, mas alguém mais? Eu não posso sabe? Falar, eu não posso falar. Não, ninguém? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ninguém? Não? E do Chairman? Não é um poema do Keats, isso? Não é de um poema do Keats? Não, não. Keats? Não, não. Perdeu? Keats vai aparecer daqui a 20 minutos, mas... De Shakespeare? Keats, não é de Keats, não? Não é e de do Chairman Mao Tse-tung. Ah. Quando houve uma certa liberalização dentro da China... Depois da Revolução Cultural, Mao convidou intelectuais, poetas para se liberar ou escrever sobre, entre aspas, suas ideias novas e interessantes. E ele só falou, let a hundred flowers bloom. E Tom Leach está usando essa citação aproveitando, let a thousand flowers bloom. E que é a ligação com a adaptação? Acho que vocês já pegaram que há muitas coisas, muita coisa na área, não se sabe onde se vai, se tal coisa é adaptação, se é tradução, se é transmídia. Qual seria a ideia de Thomas Leach? Oh, isso é Ares. Será que vale a pena tentar confinar a certos preceitos e dizer o que é uma adaptação ou o que não é uma adaptação. Eu estou aqui, eu vou passar, não sei, uns minutos. Nesse artigo, Adaptation and Intertextuality, or What Isn't an Adaptation and What Does It Matter? Então, isso seria a conclusão. Deborah Cartmell, editora, organizadora, Companion to Literature, Film and Adaptation, 10 anos atrás, o Oxford Handbook, que todo mundo tem, a gente tem lido várias partes, é de 5 anos depois, 2017. Então, a gente vai ver certo desenvolvimento nas ideias de Tom Leach. Alguém, estou recebendo informação que alguém quer participar. Ok, então eu tirei certos trechos desse artigo e vamos lendo e comentando. Isso aqui vem do final, primeiro. After all, no matter how they answer that question, they will be imposing new disciplinary constraints on a field that may well flourish more successfully when a thousand flowers bloom. Eles vão tentar de novo, John, tentou de novo, vê aí. Vê se consegue, tá? Eu mandei um recado para o pessoal. Adriana, permitir. Isso, permitir, permitir. Que donde, e okay, tem permitir outra pessoa alguém. Também. É. Entrou? Isso, entrou. Patrícia, bem-vinda. Yeah. Entrou. Patrícia Didoni, ok. Pronto. Então, the field that may well flourish more successfully when a thousand flowers bloom. O que importa dizer o que não é e o que é uma adaptação? Estamos numa área que está florescendo, que tem muitas ideias, será que vale a pena tentar dizer o que é ou o que não é uma adaptação? Ok, e ele vai introduzir certas ideias comentando isso. Is every performance an adaptation? Podemos pensar isso no teatro, especialmente. Cada apresentação no teatro, cada encenação é diferente. Cada uma é uma adaptação diferente. Is every critical commentary, including this one, if all texts are fluid and multiple and indeterminate, that is, if every text is an intertext,
whose stability and integrity are social and political rather than ontological, que tem uma sentido definitivo, then what are the differences between adaptation and the whole vast range of intertexts? In short, where does adaptation proper cross the boundary and become an adaptation? Então, ele está levantando esses problemas que ele não vai resolver, que não tem soluções, ele está perguntando se isso importa. Aí ele analisa certos autores que tentam fazer definições. Julie Sanders, todo mundo conhece, Adaptation and Appropriation. Todo mundo leu? Aí, adaptation signals a relationship with an informing source text or original. On the other hand, appropriation frequently affects a more decisive journey away from the informing text into a wholly new cultural product and domain. This may or may not... Okay, Adriane, estou permitindo no celular. Sim, Adriane pediu também. Adriane Augusta está participando. Legal, okay. Bem-vinda, Adriane. Posso fazer isso no celular? Sim. Ok. Então, a gente tem adaptation, relationship informing text or original, appropriated text and not always signaled as clearly or acknowledged as in the adaptive process. Então, Julie Sanders tem uma definição bastante clara. Adaptação, por exemplo, eu posso dar alguns exemplos que já dei em palestras. Vários de vocês conhecem Omkara, de Vishwal Bhadwaj, que é uma adaptação indiana, fílmica, de Otelo, levando Otelo para a Índia contemporânea, um mundo de gangsters, de mafiosos, mas mantém quase todos os traços do original Otelo. Contrastando com isso, a peça de Paulo Virgo, Desdemona, A Play About a Handkerchief, extrapola o ato 4, cena 3, Emília conversando com Desdemona sobre traição, usa três personagens só, Emília, Desdemona e a prostituta Bianca, e temos uma peça feminista sobre sexualidade das personagens, sem Otelo, embora se escuta a voz de Otelo fora do palco, nas coxias, e uma apropriação, pega uma parte de Otelo para fazer uma peça sobre liberação e ideias feministas, especialmente na área de sexualidade. Para Julie Sanders, isso seria claramente uma apropriação. Vamos para outras ideias que ele coloca aqui nesse ensaio. Ok, the question, what isn't an adaptation, implies that somewhere in the intertextual jungle, interessante imagem aqui de jungle, onde tem esses thousand flowers, is a bright line that separates adaptation from anything else. Então, está levantando esse ponto, ele não vai concordar com ele. Ok, outra ideia que ainda é bastante forte, e a ligação entre adaptações e cinema. Até relativamente poucos anos atrás, vamos dizer, menos de 20, 15, 12, 10, muita gente na área pensava e trabalhava exclusivamente com cinema. O próprio Thomas Leach era um caso assim, escrevendo especificamente sobre cinema e teatro até relativamente pouco, no começo da carreira dele. Until September 2008, when it became the Association of Adaptation Studies, the Association of Literature on Screen Studies,
faithfully reflected this dualism in its very name. This dualistic bimedial account of adaptation has been extraordinarily powerful and persistent for several reasons. It offers both conceptual simplicity, the cinematic and televisual texts it considers as adaptations are counterpoised to their literary originals, and disciplinary neatness. Então, não é bagunçado. A gente está vendo esses Thousand Flowers. Aqui só temos dois flowers, cinema e livro. Se a gente analisa os estudos na área aqui no Brasil, vamos encontrar, talvez hoje em dia esteja mudando, mas vamos encontrar, se analisarmos os primeiros estudos na área aqui no Brasil, vamos encontrar sempre case studies, cinema, livro. Ele falou Ninas, duas disciplinas, duas casas, interessante, muito importante na área acadêmica, departamentos de film studies, departamentos de literatura, os revistas acadêmicas, Journal of Film and Adaptation, Adaptation, grande, grande maioria dos estudos sobre adaptações fílmicas. Ponto interessante aqui, que estamos complicando a área, o Oscar, the Academy of Motion Pictures and Sciences, which since its 1958 award ceremony has made a sharp distinction between films eligible for an Oscar for Best Original Screenplay and those eligible for an Oscar for Best Original Screenplay based on material from another medium. In outras palavras, adaptações. A Oscar para adaptações faz mais de 50, 60, 70 anos. E a grande importância do screenplay, do roteiro. O crítico talvez mais conhecido nessa área que tem enfatizado a importância do screenplay, Jack Boozer. É, John, acabei de colocar, porque nós temos um capítulo do Jack Boozer no livro do Leach, muito interessante. É, também tem um livro do Jack Boozer que a gente pode dar uma olhada o ano que vem, porque é realmente uma coisa que a gente vê, que o John está falando, é que o pessoal esquece muito do roteiro, né? Ou analisa peças de teatro também, né? Eu conversei isso com o Augusto, no caso ele analisou Tennessee Williams, sabe? E não falava do roteiro, mas o roteiro existe, o roteiro está lá e tem mais de um roteiro, né? Então, acho que isso é bom, sim, a gente dar uma olhada. Claro, em muitos casos, para o pesquisador, é relativamente fácil conseguir o livro e o filme. O roteiro, em muitos, uma grande maioria dos casos, é impossível para você conseguir. Pouquíssimos são publicados. E o que é publicado, claro que é o roteiro final. Perhaps because of their quest for... onde que estamos aqui? Jack Boozer. Ok. Best adapted screenplays can be based on novels, plays, stories, operas, ballets, comic books, video games, or popular songs. Claro que hoje em dia, esse tipo de crossover, video game, filme, video game, tem sido investigado por nosso amigo e colega Ricardo Vinícius, como que é? Souza Oliveira, Big Richard, sempre chamo ele. Então, estamos entrando em mais coisas, mais áreas, não mais aquele diálogo só entre filme e livro. Ok, uma coisa que eu não sabia que ele coloca aqui, eu queria conferir isso. Perhaps because of their quest for scientifically neutral language, intermedial studies have flourished in Europe. Indeed, the United States is the only industrialized nation, of course, Leach Americano, in which media study is not required. Giselle Moreira. Permitir. The only industrialized nation which media study is not required. Giselle Moreira está participando. Only not required as part of the public school curriculum. So an emphasis on intermediality would unite adaptation studies to a powerful disciplinary ally whose power is growing and spreading. Intermediate studies,
hoje em dia chamado mais Transmedia Studies, 10 anos atrás, muito mais forte no continente de Europa, estou excluindo o Reino Unido da Europa aqui. One that could go far to promote the centrality of adaptation studies to education in media literacy. Então, o que que Lee está fazendo aqui? Lee está saindo da área de cinema, livros, indo para intermedia, transmedia studies. Okay. Broad scientific position and disciplinary power, however, an intermedial account of adaptation faces two formidable problems. One is the problem in differentiating between adaptation and other intermedial practices. Aqui, eu não vou entrar em Henry Jenkins. Já entramos bastante em Henry Jenkins e transmedia, que ele coloca que o tipo de estudo usando vários tipos de mídia não é adaptation. Então, uma discussão interessante aqui. Voice Virtual addresses this problem by distinguishing between media combination, media transfer, media contact. Muito interessante os artigos de Voight Virchow. Tem no volume que vocês têm aqui. The complementary problem, the widespread existence of adaptations that are intramedial rather than intermedial. Então, estamos complicando o problema. A gente está vendo todas essas flores florescendo, mas... Tá mais do que jardim, está ficando uma jungla, uma mata fechada. Ok, ele dá exemplos aqui, intramídio, dentro da mesma mídia. Muitos na área de literatura, Chaucer borrows the story for The Knight's Tale, The Reeve's Tale, Troilus and Cressida, Cressida from Boccaccio without changing the medium, poesia. Unless a change from prose to poetry or Italian to Middle English is considered intermedial. Like inter, então, claro que Italian to Middle English é interlingual, mas não intermedial. Shakespeare, claro, usando o historiador Holinshed sobre a história da Inglaterra, Plutarch de Roma, Historiador de Roma, his history plays and bases Henry V on the early play, The Famous Victories of Henry V. Numberless novels like The Wind Done Gone and The Wind Done Gone, Gone with the Wind, and the films like the 1992 remake, Last of the Mohicans, have been inspired by earlier novels and films. Some way to remake the films. Voight Virchow, who is well aware of such examples, is at pains in his discussion of monster movies to distinguish between their status as transmedial myths, transmedia, various medias, intramedial, refazendo Planet of the Apes para um novo filme, and intermedial references, fazendo uma referência só a outra mídia, sem elemento de adaptação. Então, vamos ver, o mato está se engrossando. Alguém entrou? No, 12 men. Não, ninguém recebi uma mensagem sobre 12 homens. Acho que é outra coisa. Ok, aqui, John Keats. Acho que foi Giselle que falou John Keats. Foi? Então, equifrases. Equifrases é outra complicação. No livro Handbook of Translation, que vocês têm um artigo muito interessante sobre equifrases. Alguém pode pegar referência para mim? Eu não estou com referência aqui. De Klaus Kluver, sim. Klaus Kluver, pessoa muito simpática, ele tem mulher brasileira. Ele deu muitos cursos na USP, agora está meio aposentado, mas passou muito interessante. O artigo dele sobre equifrases no handbook diz que equifrases não é adaptação. O que é equifrases? Usando uma mídia para descrever um elemento de outra mídia.
E tem aqui dois dos equifrases mais conhecidos. John Keats, Ode to a Grecian Urn. O poema descreve a urna, urna grega e os personagens. A maneira na qual a escultura na urna consegue capturar esse momento de perfeição da arte. A ideia, se vamos extrapolar, a ideia é que a palavra nunca pode capturar a arte visual. Só aqui, temos aqui o poema, acho que não vou ler, vocês podem ler esse poema muito conhecido, mas isso aqui vai dar uma ideia. E mais para baixo, outro de Homero, The Shield of Achilles, outra equifrase, Homero descrevendo a beleza do escudo de Aquiles. Está ficando complicado. Estamos com esse mato fechado e as flores, né, estão tudo enroscando nos outros, nas outras. Ok, adaptations as intertext. Every act of translation, interpretation. Eu escrevi no meu livro sobre Lobato, em nosso livro que com Silvia, que vai ser publicado pela Routledge, estamos fazendo as revisões, não vai ser publicado este ano, o título Translation, Adaptation and Digital Media. Ok, Every Act of Translation and Interpretation. No meu estudo sobre obra, as adaptações de Lobato, Lobato coloca suas próprias ideias por meio da Dona Benta. Dona Benta em Peter Pan, nas primeiras edições de Peter Pan em 1936, critica o governo de Vargas. Dona Benta especificamente critica todos os impostos nos objetos de bens de consumo e a péssima qualidade dos brinquedos. Ela fala que, Pedrinho, quando você for presidente do Brasil, você vai tirar todos os impostos e você vai montar uma fábrica de brinquedos como tem na Alemanha, em Nuremberg, centro da indústria de brinquedos, e a qualidade dos seus brinquedos vão ser muito melhor do que esses brinquedos horríveis aqui no Brasil. O que, que temos aqui? Lobato, na adaptação de Lobato, de Peter Pan, temos as próprias ideias de Lobato sobre política, sobre economia. Na adaptação de Hans Staden, Dona Benta critica a crueldade dos conquistadores espanhóis e os bandeirantes também aqui no Brasil. Assim, comprando uma briga com a Igreja Católica, que criticou os livros de Lobato, dizendo que Lobato estava criticando o cristianismo trazido à América Latina pelos conquistadores e defendendo a antropofagia dos indígenas aqui no Brasil. Então, a gente tem todo esse argumento no meio, toda essa discussão no meio da adaptação de Lobato, um intertexto com vários outros elementos. Usando a ideia de Julia Kristeva, aqui está tudo. Outro exemplo que eu falei sobre Vishabhadwa, a gente falou agora sobre o Omkara Othello dele. A terceira das peças, ele também adaptou Macbeth, Macbeth. Terceiro, mais recente, Haida Hamlet, no qual há um intertexto com os problemas do Kashmir no norte de Índia, que tem uma população muçulmana,
e muitas pressões, muitos conflitos com o governo central da Índia, o governo hindu, 90% da população hindu, mas Kashmir, a maioria é muçulmano, e conflitos com o Paquistão, país islâmico. Então, aqui temos esse intertexto muito, muito forte com os problemas do Kashmir e relatórios sobre Kashmir. Outro elemento que podemos abordar é a ideia de metonímia. Maria Timoshko escreve muito bem sobre isso no seu livro sobre pós-colonialismo, na tradução, no qual ela fala sobre traduções na Irlanda, na época da independência do Grã-Bretanha, 1921-22, e muita literatura traduzida, adaptada, lendas tradicionais da Irlanda. Então, o que é ideia de metonímia na tradução? Metonímia é uma parte que cada tradução, ela especificamente fala de traduções, enfatiza só uma parte. Por exemplo, nas lendas de herói irlandês Cathalan, algumas traduções enfatizam sua coragem, outras traduções são mais literárias, muito mais interessadas nos elementos históricos ou talvez formais da linguagem. Podemos ver isso muito claro na tradução de, vamos dizer, um soneto. O que um soneto deveria, uma tradução deveria conter? A rima do original, a métrica do original, as ideias do original, a forma do original. É impossível que uma tradução contenha tudo. Para transferir do português para o inglês, se vai manter pentâmetro e iâmbico, em geral, vai ter que perder algumas palavras. Se coloca toda a parte semântica, vai perder rima, métrica, etc. Vai ter que perder alguma coisa. Eu sempre dou exemplo de uma tradução que não perde nada ou quase nada, a tradução do Corvo de Fernando Pessoa. Mas ele não coloca o nome da amada, em nenhum momento, Leonor, Leonora, não é nada disso. Ok, já falei da metonímia, já falei de Desdemona, A Play About a Handkerchief, de Paula Vogel. Isso, com certeza, é uma tradução. Stella John Boatardi. Ah, oh, não, vamos assim, não. Então, vamos, é outra coisa, não é ninguém entrando aqui. Adaptações, performances. Original, o que eu estou perdido aqui. Ok, não, já falei sobre a metonímia de Desdemona, Play About a Handkerchief. Só usa uma parte do original, uma parte bastante pequena, a possibilidade de ideias feministas e que quando Emília conversa com Desdemona, perguntando se em algum momento ela trairia Otelo. Muito irônico, com ela não sabe que o Otelo já pensa que ela já haja essa traição na parte de Desdemona. E só pega essa parte bastante isolada do original. Com certeza, uma tradução metonímica. Ok, já apresentei várias coisas aqui. Não sei se está na hora de abrir para conversação ou podemos ver algumas coisas na introdução ao handbook. Talvez melhor abrir agora. Ninguém falou nada.
Não, ó, o pessoal está colocando umas coisas aqui, John. Ok, deixa de compartilhar? Não sei, pode ser. Deixa de compartilhar e aí o pessoal discute um pouco, aí depois você volta para acabar. Posso voltar para algumas coisas do capítulo da introdução do handbook. Vamos ver como é que a conversação vai, então. Tá. Okay? Eu vou parar a apresentação agora e abrir para perguntas, etc. Vamos lá, gente. Quem puder se ver, tudo bem? Então, aqui a Julieta colocou, tinha perguntado antes aqui, ó, ela tinha colocado... Está aqui, né, Ju, que você perguntou. A tradução é adaptação intermedial? E a Ana Catarina, quando você estava falando no começo... Oi, fala aí, Ju. Se a tradução é uma adaptação intramedial. Intramedial. Muito bem. Intramedial na mesma mídia. Por exemplo, filmes, você vê isso sempre. Estava lendo sobre vários remakes de Psycho. Tudo isso Planet of the Apes. Na literatura. Uma versão nova, Shakespeare, por exemplo, pegando poema de Henry Brooke e fazendo a peça Romeo e Julieta. Aí, isso é, aí temos que pensar, no caso de Shakespeare, adaptando poema de Henry Brooke para fazer Romeo e Julieta, depende de nossa divisão. Consideramos a poesia uma mídia diferente da peça de teatro, ou não? Sim. Aí depende. Eu acho. Não vamos colocar regra. Ok. Podemos dizer que poesia é diferente de peça de teatro. Sim. Nesse caso, seria intermedial. Mas se consideramos prosa e teatro escrito, intermedial. Depende do que pensamos. Mas com certeza, Psycho, remake de Psycho de Hitchcock, acho que houve dois remakes, não sei, são intramediais. Porque o media é o filme, o medium. Yeah. Sim. Ricardo, Big Richard... escreve muito sobre videogame. Ele é o grande expert de videogame no Brasil, ou talvez até no mundo. Ele sabe tudo sobre a área. E acontece muito no videogame. Remakes, atualizações, porque a área que muda é muito dinâmica. E dentro de meses, tudo fica velho, tem que refazer. Há muitos... remakes, muitas adaptações, atualizações dentro do videogame, intramídia. Mas aí, em muitos casos, cinema vai para videogame volta para cinema. Há muita troca. Fernanda está assinando a cabeça aqui. Fernanda, você quer entrar? É que ela sabe de videogame. Fala um pouco. Você conhece, você nunca conheceu o Big Richard? Oi? Você nunca chegou a conhecer o Big Richard? Não. Não, tem Little Richard, ele é Big Richard. Mas meu TCC foi sobre videogames, eu usei o Ricardo. Fala um pouco, fala. Não, é porque na área de videogame, né, questão, por exemplo, de adaptação, como você falou, vai muito do filme para videogame, agora tá bastante... Tem muito videogame indo para adaptação de livro. Então, tem bastante livro do videogame sendo adaptado para literatura, e literatura também sendo adaptada para videogame. Então, tem até no... Eu acho que na mesa redonda que a gente fez esse ano... de literatura de videogame e adaptação, né? Teve um dos
palestrantes, ele enviou um link da Steam que tem vários jogos que são adaptações de literatura. Então, também tem esse movimento. Mas é, não, tá, tava mudo. É, ela tem razão. Quem tiver interessado, gente, como esse vídeo vai ficar postado no canal Great, quem tiver interessado, dê uma olhada aqui na lista de webinars, que a gente tem na playlist de webinars, e vocês vão encontrar. O webinar foi feito esse ano. Uhum. Videogames e tradução e adaptação. Em muitos casos tem um tipo de corrente. Sim. Livro vai para teatro, livro vai para filme, vai para ópera, vai para rádio, hoje em dia vai para videogame, aí parque temático, parque de atração. E. Pum. Não, merchandising, toys. Claro, toys. Vai para camiseta, vai para. Action figures. Vai para musiquinha. Sim, vai para brinquedos. Então tem tudo isso. E comentamos isso no Silvio, especialmente nos capítulos que ela fez no nosso livro. Mas alguma coisa? Alguém mais? Temos mais? Tinha mais coisa aqui. A Ana falou o seguinte. É, mas ainda quando você estava no início, a Ana está aí, ela pode melhorar o que eu estou falando. Mas se for tradução de ideograma para palavras em inglês, isso seria intermedial? Ela está falando tipo ideograma do mandarim. É, sei lá, Ana, se quiser explicar melhor. E o Sanclay levantou a mão. Ok. Isso parece diferente. Depois a Julieta. Ok, peraí. Vamos tentar se posso... Podemos desmaranhar. Ok. Eu diria o seguinte. Se é hieroglífico para romano, se e outra mídia, se isso é interpretação de congresso, é a mesma interpretação oral? Não. Isso que eu faço a definição. Se... Para mim, como eu não leio chinês, isso é outra mídia, a escritura, caligrafia, hieroglífico chinês, etc. Outra mídia que eu não entendo, para mim, seria uma tradução intermedial, mas oralmente, para mim, não seria, é intra. Isso, como eu leio, outras pessoas poderiam pensar. Tem muita gente, por exemplo, que aprende a falar chinês, japonês e não aprende a ler. Isso, como eu resolvo isso? Outras pessoas vão dizer outras coisas. O que mais? Sinclair ou outra pessoa? Ana, você quer completar mais alguma coisa da tua pergunta? Não sei, você está aí. Antigamente, eu gostava muito de ideogramas chineses, gostava de pintar ideogramas, só que o ideograma tem toda uma origem dos traços que originaram aquele ideograma daquele jeito, né? Não é como é agora desde sempre, ele foi evoluindo ao longo do tempo e ele não se remete somente a uma pronúncia, tem tudo isso, toda essa carga histórica, cultural e aí eles associam a diferentes palavras, mas se você combina um ideograma com outro, e às vezes pedaços dentro do mesmo ideograma significam coisas que nem fonemas, sabe? Então eu acho bem legal, bem complexo. Sim, muito interessante. No tempo que eu passei uns meses no Japão, um tempo atrás, e tem todas as artes completamente diferentes, como a cerimônia do chá, que é uma arte japonesa tradicional, como Ikebana, e como parece que é outra arte, peixe tropical, todos aqueles peixes bonitos, outra arte muito desenvolvida no Japão. Daí fico sabendo de coisas de artes, ou podemos dizer mídias, que eu nunca tinha a menor ideia. Só colocar flores num vaso, numa arte. E claro, se está fazendo da arte da caligrafia, que... No mundo ocidental, perdemos... Claro que tem aquelas coisas, convite de casamento,
Tem gente que faz curso de caligrafia, tinha um professor lá que sempre tinha escritório, tinha na Avenida Rebouças. Só agora que parece que não tem, foi comprada a casa dele. Mas uma arte que é muito forte no Oriente, que ainda existe no Ocidente, mas pouco. Sinclair? O Sinclair fala e depois eu tiro uma coisa. Vai lá, Sinclair. Oi, boa tarde. Ô, professor John Milton, está me ouvindo? Estamos, por favor. O senhor estava explicando o elemento que pode ser considerado para assinalar ser intramídia ou transmídia, né? O Bakhtin e alguns pedagogos mais recentes brasileiros usam o termo que o Bakhtin cunhou, chamado suporte, para usar a obra. É o suporte da obra de arte. O suporte, dentro do conceito do livro, que ele discute o gênero. O suporte livro, o suporte TV, o suporte cinema, o suporte games. Eu imagino que os vossos alunos, né, podem discutir e abranger o termo que já é abrangente para esse termo suporte, que é um termo que explica, mas já está datado, ficar mais minucioso. Queria fazer essa pergunta, porque se você considerar suporte um livro de poesia, um texto, um livro de peça teatral, o palco do teatro, uma peça na rua, um muro, vai conseguir abranger bastante, porque eu estava pensando nessa pergunta que a Ana fez, o ideograma, tanto o chinês e japonês, quanto o Adinkra, que é de Angola e dos impérios aqui do lado do Marrocos, do ocidente da África, você tem ideogramas também que tem um texto, só que eles são pintados em vasos ou esculpidos em vasos, paredes, templos. E parede a gente tem pichação, é um suporte. Aí eu queria perguntar isso ao senhor, se o termo do Bakhtin está meio datado. Alguns pedagogos já atualizaram, mas vossos alunos podem, né, abrir as asas aí e começar a comentar o que eles veem na rua e ter a sua orientação para ainda melhorar nossa fazer ciência. Essa pergunta. Não, mas foi muito... Basicamente, não é uma pergunta, mas um resumo de tudo que estamos fazendo. Suporte... Podemos, acho que suporte caiu, estamos usando mídia mais. É que tem uma McLuhan também, acho que ele está indo mais para esse lado, John, que de ver a mídia como o lugar onde a mensagem está sendo transmitida. Sim. Claro, sim. Vendo por aí, claro, se você vê um livro em chinês, né, a tradução vai ser de livro para livro. É que o John está vendo. Não, acho que vai, não dá para. Basicamente, está resumindo o que eu estou dizendo. Eu vou entrar em duas ou três coisas aqui. Isso de pichação. Pichação é grafite. Eu não sabia a palavra em inglês. Eu estava sempre usando grafite. Mas a outra palavra que temos em inglês, vocês devem saber, é tagging. Então, tagging é pichação. Eu acho que é mais tag, porque... Tagging e pichação, que em geral é considerado feio. Sim. Tem que ser coberto. Sim. Graffiti pode ser pintura, pode ser uma coisa bonita, que temos aqui no Batman's Alley, como chamava? Viela de Batman. Sim, Viela de Batman e outros lugares em São Paulo também. Então, aí temos uma... Deve ter muita gente escrevendo tese exatamente sobre isso, sobre os dois suportes, um aceito na sociedade, outro não aceito na sociedade. Então, isso é um elemento. E vou para outros dois suportes na área de teatro agora. Tem isso de page and stage. Sai muito bem no português, papel e palco. Sempre
Isso sempre é a pergunta para peças. Isso foi o centro do capítulo que eu fiz para nosso livro. Se, quando se está traduzindo uma peça, se está traduzindo para publicar ou para o palco. Em alguns casos, a publicação vai para o palco, mas nem sempre. Gisele, acho que nosso Gisele Freire escreveu sobre isso, que ou que vai para o palco, o palco aqui seria o suporte, em maioria dos casos é muito, muito diferente do que é escrito e traduzido. Eu estava discutindo isso com um aluno fazendo um projeto na Casper Libro ontem, que, em geral, os diretores brasileiros quase nunca usam. Com certeza, eu estou falando aqui as traduções de Shakespeare ou que foi publicado. Grande maioria dos casos vão para uma tradução nova que fazem, ou assistente faz, etc. Poucas traduções do Shakespeare brasileiro são consideradas aptas para o palco. Bandeira, Macbeth de Bandeira, sim, e as traduções de Megera Domada, Hamlet e as Merry Wives of Windsor, Comadres Alegres de Windsor, de Milo Fernandes. Mas, em geral, traduções de Bob de Heliodora, que mantém os pentâmetros iâmbicos, são considerados muito chato para usar no palco. Então, temos esses dois suportes diferentes dentro da mesma mídia. A situação é muito complicada, e se levantou essa ideia de suporte, que é muito interessante. Acho que responder, poderia fazer uma palestra inteira sobre isso, mas parece que a palavra suporte agora tem sido substituído basicamente por mídia. Olha, John, a Julieta tinha uma pergunta, não sei se era essa, Julieta, que você estava falando da metonímia, se queria falar ainda sobre isso. Se não, a gente podia continuar aquele finalzinho e aí a gente faz um mini housekeeping antes do pessoal ir embora. Ok, então eu coloco... Eu quero complementar, porque é justo o que o Sinclair estava falando. Eu ia falar o seguinte, televisão, ele é um suporte, é um medium, mas você pode ter concerto, teatro, publicidade, leitura de livro, novela, tantas, seriam mídias diferentes ou tudo um mídia só? Peraí, estava tentando abrir agora. Peraí, faz a pergunta de novo, não consegui. Na televisão, você pode assistir teatro, você pode assistir concerto, balé, publicidade, você pode ver, você pode ter leitura de poemas e você pode ver filmes, tudo que são outros mídia dentro daquele mídia. Fica uma coisa muito complicada. Exatamente, mas televisão em si vai ter características específicas. Uma peça no palco vai ser muito diferente na televisão. Mas você pode ter a peça no palco filmada e passada na televisão. Não, também tem musical. Para também a televisão. Tem musical. Então, sim, mas a diferença... Mas você está vendo sem ser ao vivo. Porque então, o teatro é ao vivo, mas foi filmado ao vivo e aí você assiste. Um concerto ao vivo passa na televisão, mas tem concertos feitos dentro do estúdio. Então, é muito, já começa a complicar. Não, mas, Julieta, pensa o seguinte, sempre que a pensa na audience, no público, qual a experiência que o público, acho que é mais fácil você lembrar disso, qual a experiência que o público vai ter?
o público, ele vai estar vendo o quê? Ele vai estar como? Ele vai estar de uma maneira, por exemplo, se quando você está assistindo numa televisão um musical, ou uma ópera, ou um concerto, você está, vai estar muito diferente que se você tiver saído da tua casa, indo para o que era a discussão que a gente teve na pandemia, entendeu? Então, que foi a loucura que foi na pandemia, que fecharam os teatros, fecharam o cinema, mas como vai fazer, não sei o que lá. E tanto que as pessoas começaram a voltar para o teatro, acabou agora, a Fernanda fez questão da banca dela ser presencial, a Jamile também, entendeu? Porque, assim, tem uma diferença entre presencial e digital, você sabe, quer dizer, nós aqui, eu fiquei escrevendo muito sobre essa história digital, acho bárbaro, tem as vantagens, mas, gente, pelo amor de Deus, adoro encontrar com as pessoas, vocês sabem, adoro uma festa, encher minha casa de gente. Então, assim, claro, tem uma experiência diferente, nós não estamos discutindo isso, nós estamos discutindo mais como as... Entendeu? Como tudo vai se juntando. Hoje em dia, por exemplo, também tem uma mistura entre televisão e cinema. Ninguém mais sabe. Todos os talentos do cinema para o streaming. Você liga a tua televisão, você pode ver YouTube, você pode ver... Entendeu? Então, assim, mas continua sendo uma tela. Entendeu? Você não está lá. Você não está vendo o cara. Você não pode ir lá pegar autógrafo. Yeah, acho que eu posso falar algumas coisas aqui. Televisão, que na minha vida sempre foi muito importante, especialmente quando eu era criança, adolescente, eu ficava horas e horas assistindo. Eu peguei a melhor época da televisão britânica, época de muitas sitcoms, peças especialmente feitas para televisão, Kathy Come Home sobre a falta de moradia, e peguei Monty Python, os primeiros Monty Python também. Então, tipo, a idade de ouro da televisão britânica foi nos anos 60, 70, que eu cresci com... me lembro que não foi minissérie, isso foi tipo maxissérie, The Foresight Saga de John Galsworthy, que teve público enorme, foi sempre transmitido domingo à noite. O público em geral era classe média, então até teve que mudar alguns horários dos cultos missos nas igrejas para que todo mundo fosse assistir. Claro que naquela época não tinha vídeo que está lá naquele horário para assistir. Mas uma peça para televisão, como as peças que estou mencionando, essa série de Foresight Saga, é muito diferente. Peça para o palco. Só colocar o palco, só filmar o palco e colocar na televisão, especialmente antigamente, que tinha telas minúsculas e transmissão, era muito horrível. Então, muitos fracassos de peças de Shakespeare, muito chatos, até com atores clássicos para a televisão. Várias séries de Shakespeare insuportáveis. Hoje em dia, estamos vendo outra coisa. Uma indústria muito enorme. Temos esse tipo de mistura de mídia que falamos no livro. Entre muitas peças, por exemplo, usam telas. Hoje em dia, todo mundo tem tela. Eu tenho aqui duas telas. Deve ter gente, acho que Silvio deve ter, tem três ou quatro. Deve ter gente até com mais. Estou assistindo, eu estou aparecendo duas, não, estou passando duas, três vezes. Todo mundo tem, tão fácil hoje em dia. Uma área, uma mídia, talvez, nova, que muitos teatros estão usando, é um tipo de transmissão ao vivo, às vezes com... Ao vivo, às vezes com fuso horário, de peça, por exemplo, Royal Shakespeare Company, usando uma variedade de câmeras para pegar os ângulos melhores
e faz uma transmissão ao vivo da peça de teatro para o cinema e para o streaming, outras partes do próprio país ou outros países. Claro, tem que pagar. Isso que Royal Shakespeare Company e muitos outros teatros estão fazendo. Comercialmente viável e uma indústria enorme de encenações ao vivo, como eu falei, às vezes com fuso horário, se está no Japão. Entra no site do Royal Shakespeare Company para ver isso. Aí, isso sai bem. A última coisa que se quer, sai muito mal, só colocar palco na televisão. E falando da mesma época, quando eu era adolescente, eu até menos, tinha peças naquela época, por exemplo, de Harold Pinter, especificamente escritas para televisão. Claro, poucos personagens, close-up sempre. Não dá para colocar 20 pessoas no palco, aí televisão minúscula, horrível. Então, estamos entre outras perguntas interessantes, outras mídias, outras maneiras de ver. Bom, a Julieta e a Érica, só ia falar, João, que essa coisa da limitação da tela, a gente está tendo com o celular agora. Então, as mídias sim, que estão usando para gravar, o Snapchat também tem isso. Sim. Vai lá, Julieta, depois Érica. Justamente pensando nisso, no recurso da filmagem, do digital, você vê um show ao vivo, você tá lá longe, você vê o cantor desse tamanhinho lá embaixo, mas tem um telão onde você pode ver um close de perto. Você está vendo um jogo de futebol, o jogador pequenininho lá embaixo. Você assiste em casa, se assiste de primeira fila de perto. O juiz de futebol pede o juiz de câmera, de vídeo, para saber o que aconteceu. Então, está havendo um uso da imagem diferente do que era. A imagem era para ver um filme. Hoje em dia, você ia ver no cinema ou na TV. Hoje, você usa a imagem, mesmo quando você está no teatro, ou está no show, ou está no jogo de futebol presencial. Exatamente. Outro exemplo muito bom. Corrida de cavalo, você vai para... Pouca gente vai aqui no Brasil, mas no Reino Unido, na Irlanda, muito, muito popular. E nas grandes corridas, todo mundo aposta, no Grand National, Steeplechase, obstáculos, Royal Ascot. Vocês vêm, provavelmente, vocês, se vocês não foram no chapéu todo, vocês veem tudo na internet. É exatamente isso. Você vai para o Royal Ascot, um tipo de sociedade, ou se você não pertence a alta sociedade, pagando para entrar lá um dia com chapéu vestido bem claro, se finge estar na alta sociedade. Claro, você pode ver isso no filme My Fair Lady, peça, um filme que era adaptação de Pygmalion, etc., etc., My Fair Lady. Você pode ver tudo isso. Então, isso é um tipo de evento social. Quando você está lá nas corridas de cavalos, os cavalos estão muito longe, você assiste tudo na televisão. Então, tem isso. Essa mistura de mídia. Estamos com telas em todo lugar agora, até no teatro. Não podemos fazer isso. Divisão muito clara entre teatro, palco e cinema. Não é mais isso, você vai para um, você vai para... Eu gosto de teatro. Não vou no cinema. Eu nunca vou, eu odeio teatro. Acho que não podemos dizer isso mais. O Neila Torraca está online lá. Estou louca para ver essa peça. Fala lá, Érica. Oi, gente. Não, é justamente sobre isso que eu estava achando interessante.
esse papo das telas, porque, assim, eu tô gostando da experiência de filmar a minha peça Hamlet Ex Machina para o metaverso. A gente já filmou, as cenas foram filmadas em 3D, e aí, pelo celular, a gente consegue ver de dentro, quem viu a peça, consegue ver de dentro do bunker a perspectiva dos atores, vai mexendo. Então, quer dizer, é muito legal. Eu não tenho aqueles óculos, né, que é para entrar no metaverso. Eu não tenho, uma tecnologia cara, pouco acessível no Brasil. Mas eu vejo que muito assim, rapidamente, né, esse mesmo pessoal que me convidou para filmar a minha peça também filmou a Parada Gay, e foi muito interessante ver com aqueles óculos como que a gente tem uma experiência de real. Então, nesse caso, é tela, é uma tela que vai estar no nosso olho, se fosse um óculos, mas é uma tela que me coloca no presencial. Então, acho que isso, John, Julieta, né, que vocês estavam falando da tela, acho que esse é o próximo passo nosso rumo à nova tela, que através de uma tela a gente vai parar de novo no teatro. E na perspectiva, eu vi muitas propostas interessantes de exatamente como filmar, né, para definir como filmar o Hamlet Ex Machina. E aí depois, sei lá, eu posso um dia, é que eu não estou conseguindo vir nesse horário, mas um dia eu poderia falar, compartilhar isso, é bem interessante. Fala um pouco do seu canal no YouTube. Hã? Ah, o meu canal no YouTube. Fala um pouco, eu conheço um pouco, mas não muito bem. É, o canal da Escola Livre de Artes? Sim, sim, sim. Ah, tem vários programas, John. Assim, tem vários programas. A Escola Livre de Artes foi criada durante a pandemia para amparar, assim, com arte, tirar a gente um pouco desses estados opressivos e depressivos, né? Inclusive financeiros. Agora, o nosso novo aventura vai ser para um mundo, uma coisa chamada economia viva, né? Porque a gente criou o canal no YouTube porque a nossa contribuição na escola é consciente, mas muita gente não tinha como contribuir com o preço social da escola. E aí a gente criou o canal, um ano depois da escola. Então, o canal procura compartilhar conteúdos em forma de entrevistas, palestras, filmes, peças. A Valéria fez a Gaivota do Chekhov com os alunos e está lá no site. Quer dizer, no YouTube, no canal da Ela, Escola Livre de Artes. E vocês também podem ser todos convidados para irem lá apresentar pesquisas, né? Tem o Ângelo Mendes Correia, que apresenta programas assim na área de literatura. A Cláudia Dornbusch, do Alemão, da FIFELESH, entrevista pessoas ligadas ao cinema. Eu entrevisto pessoas, assim, no geral, que têm um trabalho interessante. A Julieta já esteve lá em entrevista, o John já esteve lá em entrevista. É muito legal, assim. Então, estejam convidados também, se quiserem apresentar cursos. A Isabela acabou de dar um curso maravilhoso sobre Jane Austen, adaptação e fanfiction. Dois pontos, orgulho e preconceito. E aí foi muito legal, o curso terminou essa quarta-feira agora. A Isabela também tem uma entrevista dela lá. E para mim foi assim uma coisa maravilhosa poder ver tanta gente falando de Jane Austen, né? Tantas maneiras, e também a maneira que a Isabela vê fanfiction, que é uma coisa bem interessante. Então é isso, eu a todos convidados para a Isabela era do Great, e depois de sair do Great, ela se desligou do Great, mas continuou minha parceira de pesquisa, a gente continua estudando tradução e adaptação. Não estávamos conseguindo muito estar aqui nas reuniões, ela no cinema, eu não estou conseguindo por causa de horário, mas continuamos estudando, e aí esse curso foi um pouco o resultado, e vai ter outro, ela vai dar mais um módulo de Jane Austen lá na Escola Livre de Artes, numa quarta-feira, a gente ainda não sabe quando, mas vai ter. E aí tudo isso é inspirado, assim, graças ao John, porque nós somos... O que é exatamente Escola Livre de Artes? O que é exatamente? Então, é isso, John. É um lugar para a gente... São vivências.
tem um pessoal que é ligado à antroposofia, né, nas artes plásticas, assim. Eu sou do teatro, a Valéria, a Cláudia Dorn. O que, que é antroposofia? O que, que é isso ligado à antroposofia? Antroposofia, Silvia, é uma corrente ligada ao Rudolf Steiner, que criou uma pedagogia chamada Waldorf, com várias escolas pelo mundo todo, e com grupos ligados também a comunidades de não violência. Eu estou trabalhando bastante com isso também. A escola é para isso também, ligada também a, desde agricultura biodinâmica e orgânica. Por exemplo, eu posso indicar para vocês um pessoal da permacultura. Depois eu posso, quem tiver interesse, pode me mandar um e-mail. Eu vou deixar meu e-mail aqui. E aí eu posso indicar essas coisas, porque a antroposofia é uma ciência, né, ligada também a uma parte espiritual, né? O Steiner é um austríaco que escreveu nos anos 20 e os textos dele são bem difíceis em alemão. Assim, tem algumas pessoas ligadas à escola que são tradutoras de Steiner, ligadas à editora antroposófica. E então a gente tem lá vivências de terapia artística. Né? Como é que não é, e todos os cursos na Escola Livre de Artes, eles são para atores e não atores, para cineastas e não cineastas, por exemplo, do celular ao 4K, né? Então, se você é um cineasta, a gente fez um filme no início da pandemia, com dois atores globais, que eu não posso revelar o nome, mas que se dispuseram a serem cobaias para um roteiro feito pelos alunos em curso e um diretor que estava lá em Amsterdã. Né, está em Amsterdã, é um brasileiro que mora em Amsterdã e dirigiu pela internet no tempo da pandemia, com a gente gravando na casa dos atores. Então, a ideia é, e tem dado certo, é que assim, essas reuniões, que não são aulas gravadas, são encontros ao vivo, assim, presenciais, às vezes, quando a gente pode, mas online, e estão ajudando a gente a sair as pessoas, né, que estavam depressivas, a sair desse estado de depressão. A Silvia falou que alguma coisa meio hippie, não sei. Meio riponga, meio tua ajuda, eu tenho um pouco de desconfiança dessa coisa, tudo bem. Esotérico. Eu sou bióloga, gente, eu sou super desconfiada dessas coisas. Eu pensava isso também. Mas, tem a Helena Blavatsky como teosofia, mas não tem a ver com isso. Enfim, se vocês tiverem interesse, especialmente se puderem ler em alemão... Não, o pessoal gosta, normalmente o pessoal adora essas coisas. Mas assim, a escola não é antroposófica, viu, Silvia? Assim, a escola tem pessoas que não são nada antroposóficas, são artistas independentes que dão os cursos. Não, né? Não, só essa linha meio de querer ajudar, tirar da depressão. Não sei, eu tenho funcionou, pouco, né? Mas tudo bem, vamos lá. Gente, tem que fazer um housekeeping, se vocês... Okay. Você vai continuar, John? Ok. Eu nem consigo... Eu não quero que o pessoal vá embora sem a gente deixar o texto. Rapidamente, sobre uma parte... Da introdução, que vale a pena ler. E no começo da introdução, Nietzsche fala de capítulos, acho que a gente leu alguns capítulos, acho que uma pessoa leu esse capítulo ano passado, retrasado, sobre adaptações de Dickens para o teatro no século XIX. Uma área muito, muito interessante. Antes dos filmes, no século XIX, houve muitas, muitas adaptações de livros, e especialmente dos livros de Dickens. Outros capítulos, são tipo ícones, parágrafos de adaptações. Frankenstein, Drácula, claro, obras de Shakespeare, Homero, muito, muito, campo enorme para trabalhos sobre adaptações. E nesse livro, Handbook, tem vários capítulos sobre adaptações de Frankenstein,
ícone na área de adaptação. E, claro, junto com Frankenstein, temos Drácula. Ok. Aliás, vamos... nós temos um webinar já marcado para perto do Halloween. Já vou fazer uma pequena advertising. Na próxima semana, no Dia das Crianças, nós temos um webinar sobre o Dr. Seuss, que vai ser dado pela Jamile. Talvez venha a tradutora, vamos ver. E... o outro é um webinar, como diz o John, de horror. Então, nós vamos ter Drácula, Frankenstein e Jekyll and Hyde. Uma das pessoas é membro do nosso grupo, a tua querida Ana Júlia Sencleia, nossa querida Ana Júlia. E os outros dois estão convidados, inclusive tem gente que participou da Jota. Vai ser bem legal. Vou estar fantasiada de Halloween, para quem quiser ver. Vai ser numa sexta-feira bem perto. Vamos fazer um housekeeping, então, John? Tem um encontro lá, né, com o Bruno. Sim, tem o encontro do Bruno dia 21 também, né? Desse mês também, dia outubro. Esse mês está cheio de webinar, gente. Tem toda sexta agora. Tem também do Bruno, que a Marli vai participar, que é o menino, estou recordando, porque isso vai para o ar. É o moço, gente, que salvou o haitiano de ser condenado por um crime que ele não havia cometido. Ele ficou preso muito tempo. Ficou preso um tempão, ele falava creole, não tinha ninguém para ajudar, então a importância da tradução comunitária, tá? Eu acho que muita gente vai se interessar. Nós convidamos, Marli, me lembra nossas convidadas da mesa? É a Patrícia Gimene, né? Patrícia Gimene, eu vou dar, porque acho que só, no fim só ela que conseguia na data. Isso. O Bruno, que ele é aluno da Fefeleche, ele fez mestrado, né? Ele é da área de linguística. E ele vai, então, contar o caso, como foi, saiu no jornal, todo mundo. Bom, sobre os textos, John, é o seguinte, o próximo, em outubro, eu gostaria de apresentar o texto da Transmedia Adaptation da Dina, que eu acho uma discussão muito interessante. Eu já trabalhei com o texto dela, eu conheço a Chrissy Dina, conheço o blog dela, Transmedia Adaptation, Revisiting the No Adaptation Rule. Vou colocar aqui de novo. Eu depois vou... Temos uma pasta, gente, que está aqui, vou colocar de novo para quem não viu, repetir. Nessa pasta, a gente tem tudo lá, podemos colocar o nome ao lado. Então, em outubro, eu vou falar isso. Temos a reunião de novembro, que tem o jogo do Brasil, é isso? Nesse dia, Fernanda? É o jogo do Brasil? Reunião de dezembro. De dezembro, que é o jogo do Brasil. Tá, então, ainda tem novembro, se alguém quiser falar já. Eu gostaria de sair hoje, já com novembro, já alguém que quisesse se... Tem tantos jogos aqui. Peraí, A gente só tem a reunião de novembro e de dezembro, agora, porque a gente está em outubro, né? Daí, a gente precisa decidir se na reunião de dezembro a gente começa mais cedo ou se a gente termina mais cedo, já que tem... Eu sugeriria fazer os dois, ou sei lá, ou cancelar ou adiar, John, porque, não sei, tem que ver... Dois de dezembro vai ser difícil. Camarões contra o Brasil às 16 horas. Eu acho difícil. Não seria difícil, seria prático, mas não vai ter ambiente. As pessoas vão estar dispersas. Todo mundo, não sei se o pessoal... Ok, não sei se o pessoal... Não, todo mundo vai assistir o jogo, mas não sei se tem ambiente. Eu também acho que não tem ambiente, eu concordo. Temos que pensar nos jogos da Argentina também. Não, mas não tem problema. Então teria que ter mais uma pessoa só para a gente fechar esse ano. Já estamos facilitando, porque eu estou me voluntariando para o próximo. E a Fernanda já tem um que ela quer fazer para o semestre que vem. E a Julieta Benedetti me disse que quer fazer Transmedia e Publications. Ela me pediu desculpa que ela teve que sair,
mas ela me falou que ela viu um no Transmedia Publications, que ela quer fazer esse, pode colocar o nome dela, até me falou que quando que eu coloco? Não sei, vou até posso mandar um recado para ela se ela não quer apresentar em novembro. Você pode ver. E, gente, se inscrevam, coloquem lá o nome, entendeu? É, eu estava pensando, John, o ano que vem, depois que a gente já, né, acho que já, a gente já vai fazer mais alguns outras mídias, a gente pode trazer o Jack Boozer também, tem aquele livro bem legal que fala sobre, pode discutir um pouco, não sei, é, para falar um pouco de screenwriting e a importância de verificar texto quando a gente analisa coisas de audiovisual. E não é só roteiro, John, porque às vezes as pessoas têm outras coisas também que às vezes elas esquecem, porque tudo está escrito, igual a escola de samba, é só ir lá, vamos ver o que o cara escreveu, entendeu? Sei, a gente, as pessoas às vezes esquecem, sempre tem uma coisa escrita, as coisas não saem do nada, um podcast, um programa de rádio, tudo tem um roteiro, né? Então... É... Bom, acho que é isso, John. É... Alguém aqui quer falar em novembro, gente? Está todo mundo quieto aqui? Não, né? Adriane, você que entrou agora no grupo, a gente sempre pega um de Cristo. Fala aí. O Sam Clay, fala. Eu nunca apresentei também, eu posso me voluntariar? Ah, pode, já que o pessoal está devagar, não senta. Vamos lá, apresenta, Sandler, apresenta e... Não, a Fernanda também já apresentou. É, não, a gente pode, sabe, às vezes a pessoa se interessa por uma coisa que ela quer, sabe, tem interesse. Então, se apresenta, você quer apresentar em novembro? Quando você quer apresentar? O que que era, o que que a gente ia decidir, Fernanda? Duas tem que decidir, né? Não, como a gente já não vai fazer de dezembro por causa do jogo, então seria só a de novembro. Daí eu posso... Daí já tem mais ou menos as datas do ano que vem, né? A gente só precisa confirmar as férias, daí pode ir mandando para mim, que eu vou colocar na Tá bom, a gente estava vendo, John, como eu falei, a gente normalmente não faz reunião na janeiro e fevereiro a gente também não faz, a não ser que as aulas comecem muito cedo, mas eu acho que não vai começar. Então, a reunião seria março, abril, maio, junho, aí para julho, aí volta agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Quando não tem Copa, a gente faz a primeira em dezembro, porque logo no começo do mês não atrapalha. Então, teria... Não são tantas leituras, gente. Não são tantos dias também, né? Não tem muitos. Quanto deu? Sei lá, deu 8, acho. Nem contei. Então, já tem o San Clay, a Julieta quer, você tem um, Fernanda, que você falou que você está interessado. E aí, vamos indo. Também vai, a gente vai fazer curso, vai ter coisa para fazer. Eu tenho que sair agora. Eu te mandei, a gente vai falando sobre isso. Eu tô aqui. Eu tenho que sair agora. Não se preocupa. Eu tô aqui, eu tô revisando o livro. Okay. Tá bom. Tá bom. Ok. Bye bye for everybody. Tá bom. Tchau, gente. A gente se vê então em novembro. Pera, novembro quem vai apresentar, Silvia, que eu me perdi aqui. Muitos nomes. Eu apresento o Transmedia Adaptation Revisiting the No Adaptation Rule. Eu tinha pensado esse. Qual que você tinha pensado, San Clay? Você tinha pensado outra coisa? O San Clay saiu. O San Clay caiu. Não, tá. Eu quero falar dela, porque essa mulher, ela tem um blog e ela tinha falado que ela estava justamente reclamando de que o pessoal de Hollywood tinha feito uma lei, mas que, não, sabe, reclamando disso. Eu quero ver o que ela fala, eu não li esse capítulo. Uhum. E eu falo dela no livro, e quando eu escrevi o livro, eu não tinha lido esse capítulo. Só falta eu ler, vou ficar chateada, mas tem que fazer o quê? Eu escrevi, não dá, a vida é assim, você tem que dar um ponto final na tua vida. Bom, tá bom, gente, é isso. Beijo. Tchau, tchau.